hoje aqui no Minecraft eu vou jogar apenas um bloco, mas no modo ninja. Só que acontece que simplesmente esse um bloco na verdade era das bijus do Naruto. E agora, o que será que vai acontecer? Será que eu vou conseguir selar alguma no meu corpo? E até mesmo utilizar os poderes de manto dela? Pra no final, tentar batalhar e derrotar as 10 caudas? Se ficou curioso, fica até o final pra descobrir e não esquece de deixar o seu like. Opa, opa, opa! Parece que eu estou hoje aqui em um bloco novamente, mas dessa vez eu sou o Super Ninja! Na verdade, galera, eu tenho que explicar pra vocês, mano. Olha aquela criatura ali na frente. Pra quem não sabe, aquela ali é as 10 caudas do Naruto. Meu, que é literalmente a biju mais forte, porque ela junta todas as bijus em uma só e se transforma naquela ali que tem 10 caudas super top e super forte, né? E hoje, família, o nosso grande objetivo é se tornar o maior poderoso de todos aqui do Naruto pra conseguir acabar com aquela biju ali, né? Só que tem um porém, galera. Meio que eu estou em apenas um bloco. E esse apenas um bloco não é só do Naruto, mas sim das bijus. Ou seja, de vez de aparecer meio que o Naruto, o Sasuke, esses personagens, vai aparecer meio que, por exemplo, a uma cauda, duas caudas, três caudas, 9 caudas, e aí vai, entendeu? Ou seja, galera, eu preciso aumentar o meu bloco aqui antes que apareça alguma biju aqui, cara, e tente me derrotar, né? Ai, meu Deus do céu, a situação tá crítica, gente, porque eu nasci com pouquinha coisa, cara, ó, meio que 5 bolinhos de arroz, meio que algumas kunais e também um pouquinho de shuriken. Eu acho que isso aqui, gente, não é o suficiente pra me derrotar meio que uma biju, caso ela apareça aqui e tente destruir o meu bloco, né? Mas eu também nasci com isso aqui, galera, ó, que eu tenho nada mais nada menos do que um jutsu de selamento. Ou seja, eu acho que eu posso tentar selar meio que alguma biju no meu corpo, se alguma aparecer, né, e tudo mais, e tentar me tornar um Jinchuriki. E aí sim, com os poderes de um Jinchuriki, eu posso lutar contra uma biju, né? Eita, essa vai ser minha estratégia, gente. Então, vamos lá, cara. Primeira missão nossa aqui no vídeo é simplesmente tentar aumentar essa super, esse super um bloco aqui, o máximo que eu conseguir, né? Ai, caraca, mano, e eu preciso também meio que montar meus itens iniciais, né? Se bem que eu não preciso de espada, né? Porque a minha kunai aqui já faz a função de uma espada. Meu... Parece que foi invocada. Já apareceu a primeira! Meu Deus do céu. Parece que eu fui a primeira biju, mesmo sendo as 9 caudas. É isso que eu ia falar aqui. Você foi a primeira biju que apareceu aqui, apenas um bloco, e já foi logo de cara, 9 caudas. Calma aí, será bom, que eu consigo selar aqui a 9 caudas? Eu trouxe uma missão para você. Parece que você tá em um bloco com as 9 caudas. Sim, com as bijus, no caso, né? Aliás, ai, você tá me empurrando, cara. Calma aí, cara, calma aí. Eita, pega, dá uma olhadinha ali, cara. Olha ali se você reconhece aquela biju que tá ali. Ah, se não é as 10 caudas. Eu, pra você conseguir evocar aquela criatura, você vai precisar de todas as bijus. Eu sei disso, cara. Meu objetivo aqui não é encontrar todas as bijus, né? Se bem que provavelmente eu vou encontrar, já que eu tô num bloco de todas as bijus, né? Mas olha só, cara, ó. O que que se a gente fazer um combinado aqui, ó? Você antes era aqui meio que... fazia parte com ele com o Naruto. O Naruto era seu Jinchuriki, né? Agora, o Naruto não tá aqui, então você tá na pista, rapaz. O que que você acha da gente se juntar aqui pra meio que... como que eu posso dizer assim? Ajudar... me ajudar aqui a destruir todas as outras bijus, Ah, eu posso te ajudar, mas lembrando que cada biju que você derrotar, você vai ganhar alguma coisa em troca. Então você me permite eu tentar selar você no meu corpo? É. Eu vou te permitir deixar você usar meu poder. Opa, então calma aí, galera. 3, 2, 1 e... vamos lá, galera. Aqui, ó. Mira nele e vamos jogar aqui, ó. A corrente de selamento. Eita, pega, galera. Calma. Deixa eu colocar mais uns bloquinhos aqui. Só pra mim que não me empurrar, né? Perfeito. Vamos lá. 3, 2, 1 e... mira aqui, ó. Mais corrente aqui, ó. Beleza. Tô com duas correntes aqui já, galera. De chakra. Perfeito. Mais uma corrente. Espero que seja o suficiente pra... tá no meu corpo? Será... deu certo, será? Mas que lugar pequeno para mim. Meu Deus do céu. Parece que deu certo. O que que você fez com o meu corpo, meu Deus? Eu acho que eu fiquei forte demais. Eita, galera, aparentemente nesse modo aqui que eu ganho meio que o manto da biju de 9 caudas, né? Que é a Kurama. Aí tá, eu fico muito rápido, então eu tenho que tomar muito cuidado. Aí tá, pega. Mas, tá bom. Qual é o seu nome, meu filho? Meu nome? Ah, eu nem me apresentei aqui, né? Ó, eu sou aqui nada mais, nada menos do que o Paulinho. No caso, eu queria ser o maior ninja de todos, né? Pra conseguir derrotar aquela 10 caudas, né? Ai, meu Deus então, do céu. Então, eu posso te ajudar a se tornar o ninja mais forte de todos, mas
Lembrando, você vai conseguir desbloquear outras formas minhas, entendeu? Essa é a inicial. Oi, pessoal! ETzinho na área! Tá gostando do vídeo? Então já deixa muito like aí embaixo, meu parceirinho. Não esquece de se inscrever no canal. E agora que o recado tá dado, bora voltar pro vídeo. Mas esse aqui é o manto, né? É a sua forma de manto, certo? É, beleza. Sim, mas pra você conseguir outras formas, você vai precisar de 3.600 de XP. 3.000? É, calma aí, deixa eu dar uma olhada aqui. Tá, calma. Ah, dá pra ver aqui meio que no manto mesmo. Olha só, eu tenho 600 e cada segundinho que eu tô usando aqui aumenta mais um pontinho, velho. Ó, eu já tô com 600. Então, pra mim ir pro meu próximo level 2 ali, galera, ó, eu vou precisar de 3.600. Tá bom, já saquei, velho. Ok, então enquanto eu vou treinando aqui, ainda não apareceu nenhuma biju, né, galera? Eu ainda não sei se eu tenho força suficiente pra conseguir derrotar meio que uma biju completa, né? Já que eu só tô com meio que o primeira versão, né, galera? A versão de manto. Eu nem sei se eu ganho força. Ah, eu acho que ganha. Isso aqui deve ser força, não sei. Tá. Talvez dê pra enfrentar alguma biju sim, galera. Já que agora eu tô com manto. Parece que acabou o seu chakra, não é isso? Calma, na verdade é porque eu tenho que ficar... Ai, a gente entra em countdown, cara. Ah, então não dá pra desbloquear tão rápido, galera. Tá, a próxima vez que eu vou poder me transformar é daqui 108 segundos. Ai, meu Deus do céu. Tá, isso me dá tempo, então, de trabalhar o suficiente. Só espero que agora não apareça nenhuma outra biju aqui pra tentar acabar com a gente. Porque a primeira a gente conseguiu selar. Nada garante que a segunda vai querer ser amigo nosso, né? Eu acho que provavelmente ela vai vir pra acabar com a gente. Aí, galera, enquanto eu tava carregando o countdown aqui e tudo mais pra gente utilizar de novo o manto, eu aproveitei aqui e já comecei meio que aumentando a nossa vila, né? Já que o meu objetivo é chegar lá, meio que naquele lugar e conseguir acabar com aquela pilantra, né? Só que eu também preciso aumentar minha ilha aqui o máximo que eu conseguir pra meio que batalhar contra as outras bijus, né, gente? Que, querendo ou não, são gigantes assim, né, gente? Então eu preciso de bastante espaço aqui pra meio que brigar e tudo mais, mano. Perfeito, pelo menos aqui eu já tenho alguns itens iniciais que vai me ajudar bastante. E eu posso ativar aqui novamente o manto da Kurama! Kurama, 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 Kurama! Ó, até que, assim, você aceitou meio que ser controlado tranquilamente. Meu Deus. Parece que veio a primeira cauda. E é a irmã que eu mais brigo. Peraí, é o Shukaku. Você não tem uma treta com o Shukaku? É o irmão que eu mais brigo. Ah. Mas ele não vai ser páreo para mim. Ele tá completo, a gente não tá completo, mas tudo bem, vamos lá. Mas você tem meu poder, isso que importa. Tá, vamos lá, eu vou tentar aqui jogar aqui, ó, minha shuriken nele pra tentar acabar com ele. Segunda, nossa, meu Deus do céu, meu Deus do céu, realmente vai ser difícil, mas eu acho que eu consegui acabar com ele. Meu Deus do céu. Falei pra você que o nosso poder é extremamente forte, mas é a 9 caudas. Caraca, gente, eu achei que seria mais difícil, pra ser sincero, mas o primeiro, na verdade, a segunda biju que apareceu, conseguiu quase destruir tudo, velho. Ainda bem que eu fiz bastante espaço aqui. Eu falei pra vocês que eu ia precisar de espaço, né? Só não achei que ela ia destruir tudo. Mas olha só, como você disse aqui, quando a gente derrota meio que uma outra biju, a gente consegue ganhar itens. E aparentemente, ela me deu o poder de utilizar areia magnética. Caraca! Rapaz, esse poder é bom, hein? Eita, tá, eu vou usar isso aqui, só que tá em countdown aqui por enquanto, né? Beleza, beleza. Enquanto isso, meio que tá aumentando aqui já meio que o meu próximo nível, galera. Mano, o problema é que eu preciso de 3 mil pra conseguir desbloquear o próxima forma da Kurama. Bem que você podia acelerar isso aí, liberar meio que mais rápido esse poder seu, hein? Meu Deus do céu, ai, meu, que rolê, hein? Que rolê, hein? Ai, beleza, beleza, ó. Mas é o seguinte, galera, agora eu posso usar novos poderes, ó. Eu posso desativar esse poder aqui que eu manto, colocar meio que isso aqui nas minhas costas que eu ganho e meio que desbloquear níveis novos. Eita, só que eu não sei porquê, mas eu morri. É, galera, aparentemente não dá pra mim utilizar ainda meio que esses poderes magnéticos, né? Porque eu preciso meio que ser ali, ó, usuário de terra e também de ar, né? Então, por enquanto não vai dar não, galera. Mas tudo bem, ó, vamos deixar aqui porque futuramente a gente vai conseguir. Então, no caso, vamos continuar aqui, ó, utilizando o nosso poderes do manto mesmo, que eu acho que vai conseguir daqui a pouco, velho. Meu Deus do céu. Matatabi. Kurama, essa aqui é a Matatabi. Exatamente, mas ela é uma bicha um pouco mais tranquila, eu não tenho muita treta com ela não, mas a gente tem a missão de acabar com todas elas pra conseguir os seus poderes. Bom, eu não quero saber não aqui, ó, eu vou atacar ela aqui, ó, com todos os meus poderes, tá bom? Vem pra cima aqui, Matatabi! Tá bom, galera, calma, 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 eu preciso que ela venha pra cima aqui de mim. Ai, meu Deus do céu, ela tá me combando, ai, caraca, toma, toma, e consegui! Eita, mas eu caí muito longe. Aí, renasci, caraca, mano, eu tô achando que, galera, é que o que quebra aqui não é meio que as bijus, na verdade, é o meu poder, cara.
cara. Caraca, na hora que eu bato tem alguma coisa. Vamos testar aqui, ó. 3, 2, 1 e... Toma! Eita, aparentemente é isso. Caraca, se bem que a gente é bem forte. É extremamente forte, viu? Mas olha só, eu consegui derrotar ela e eu ganhei aqui a natureza do fogo, né? Que eu meio que consigo utilizar, meio que... O meu primeiro jutsu! Calma, 3, 2, 1 e... Jutsu bola de fogo! Caraca, perfeito, gente. Consegui meio que o meu primeiro jutsu. Ou seja, eu tô ficando mais forte a cada momento que passa, senhor Kurama. É, calma aí, já apareceu outro? Essa aqui é qual? É a seis caudas? É a seis caudas. É o Seiken, Seiken, não sei, é alguma coisa desse tipo. Tá bom, vamos tentar derrotar ele aqui também, galera. Ai, caraca, mano, tá, a gente tem que tomar cuidado aqui pra enfrentar ele aqui, ó. Porque eu não posso derrubar o Seiken, mano. Ou Seiken, né? Eu preciso acabar com ele antes que... Ah, ele cai lá no Void. É, aparentemente a gente conseguiu... Ah, não! Tá aqui de novo! Meu Deus do céu, acho que... Que é isso? Tá, eu não tenho como derrotar ele aparentemente assim, meio que jogando pra fora! Mas calma aí. Derrotei ele. Eita! E ganhamos o pergaminho. E... Esse pergaminho aí... É um pergaminho da água! Porque, querendo ou não, meio que o usuário dele usa os poderes de bolha, não é? Exatamente. Calma, então eu posso aprender aqui, ó. O poder da água, gente, que é isso? Ó, e aparentemente eu já tenho meio que um poder aqui pra mim upar, né? Que é meio que o poder do Water Shockwave, que deve ser alguma bolha de água, alguma coisa do tipo. Mas tá, vamos fazer a seguinte coisa, eu preciso reconstruir o meu um bloco, porque vocês estão vendo aqui que lutar meio que complica tudo aqui nesse negócio, né? Então eu tenho que aumentar mais ainda. Eita! Meu Deus do céu, evoluiu o nosso bloco, agora vai vir pedra. É uma vaquinha, rapaz, agora veio pedra. Vai vir pedra, mas agora é bom, sabe por quê? Porque eu acho que a pedra é mais... Já tô vendo que vai ser difícil de continuar com esse poder aqui, viu? Esse poder do manto é muito forte, galera. Imagina só quando... Se você colocar o chão de pedra, você vai conseguir não derrubar ele, sabe? Ele não vai quebrar o chão. Isso é bom. Isso é muito bom, mano. Perfeito. Isso é ótimo, na verdade, aqui, ó. Tá, vamos meio que arrumar aqui. E eu preciso fazer já uma picareta melhor. Meu Deus do céu. Tá, eu preciso fazer uma picareta aqui de pedra. E já apareceu outra aqui, que é o quatro caudas. Esse aqui é o Son Goku, certo? Exatamente. É, mas tem um porém. O meu tá manto... Eu perdi o meu manto. É, por enquanto... Vai ter que dar seus pulos agora. Não. Eu vou farmar aqui, filho. Ele não tá me atacando, então eu vou farmar aqui um bloco até eu tiver poder suficiente pra conseguir enfrentar essa biju aqui, galera. Que legal, galera. Agora eu acho que eu já posso ativar aqui, ó, novamente o meu manto. Tá, Kurama, vamos lá, velho. Só esperar um pouquinho que nossa vida carregar e eu acho que a gente já consegue acabar com ele. 3, 2, 1... Na verdade, eu vou usar até meu jutsu aqui, ó. Bola de fogo! Eu acho que não foi uma boa ideia. Não foi uma boa ideia, mas pelo menos eu consegui acabar com ele aqui, ó. E galera, pra quem não tá ligado, meio que o Son Goku nada mais é do que um usuário meio que do poder de fusão, né? Que no caso é meio que poder de lava, mano. Olha isso, galera, eu consigo meio que soltar agora poder de lava. Ah, na verdade ainda não, porque eu só tenho meio que a técnica de fogo ainda, cara. Eu não tenho meio que a técnica de terra, mano. Ai, meu Deus do céu, outro poder que a gente não consegue utilizar, mano. Ai, meu Deus do céu, caraca, mano. Ou seja, meio que pra mim conseguir vencer alguns personagens, né? Ganhar os poderes dele, eu preciso ser super top em tudo, né? Mas tudo bem, ó. Tá, a gente já tá com 1000 de XP aqui. Eu tô quase liberando a forma completa da Kurama. E eu preciso aqui, ó, acabar com mais um aqui, galera. Que é o 3 Caudas. Vamos tentar acabar com ele, gente. Vem aqui, ó. 3 Caudas. Acabei com ele. Meu Deus do céu. Eu consegui acabar com 3 Caudas agora. Tá aparecendo rápido, velho. O problema realmente é minha ilha, velho. Meu Deus do céu. Tá atrapalhando demais, mano. Mas foi mais uma biju que a gente derrotou, velho. Que isso, a Kurama é mais forte. Eita, galera, olha só, eu não tinha percebido, mas depois que eu terminei de construir aqui, tava escondidinho, mano. Mas olha só, eu consegui pegar aqui a técnica de água meio que dropou do 3 Caudas, né? Que eu acho que eu consigo fazer alguns poderes aqui, galera. Ó, aparentemente, eu consigo fazer meio que um dragão de água. Vamos testar esse dragão de água aqui, ó. Uf, beleza, olha isso. Meu Deus, galera. Caraca, eu consigo lançar o dragãozão de água, olha isso. Caraca, mano, esse poder vai ser incrível pra gente meio que acabar lutando contra a 10 caudas, né? E eu também consigo fazer aqui, ó, meio que uma bomba de água de tubarão, mano. Olha só, galera, eu seguro aqui, ó, e faço um tubarãozão, velho, ó, e lanço ele, cara. Meu Deus do céu. Nossa, você tá ficando ninja muito forte, já tá conseguindo vários poderes distintos. Exatamente, daqui a pouco eu vou estar liberando a forma completa aqui da Kurama, galera, que vai meio que me ajudar a vencer a... Não, meu Deus do céu.
Acabou antes! Quase que eu ataco sem querer a 10 caldas da hora, galera. Não ia dar bom isso, não. A gente ia morrer sempre, velho. Tá doido. Mas ainda faltam algumas bijus. Olha só, gente. Acabou meio que de aparecer aqui as 7 caldas, mano. Que é uma espécie de uma biju mosquita. Tipo isso, né, Kurama? Alguma coisa do tipo assim, né? Um inseto. É. Meu Deus do céu. Tá, vamos tentar. Eu acho que é isso, né, galera? Ó, vamos testar aqui os meus poderes aqui, mano. É que eu tô com muito medo de sair destruindo tudo. Então é melhor meio que eu sair no soco mesmo, né? Aqui, ó. Vamos sair no soco aqui, que eu aproveitei esse tempinho também e meio que já coloquei meio que bloco de baixo aqui, mano, pra meio que não ter chance da gente, destruir nossa ilha, né? E olha só, venci aqui as 7 caudas e consegui meio que o poder do ar, que o usuário dela, galera, meio que tem os poderes do ar. Ai, mas eu ainda não tenho os poderes do Rasen Shuriken e nem do tipo, né? Bem que você poderia me ajudar com isso, hein, Kurama? O que você acha? Já que agora eu virei aqui, ó, um usuário meio que dos poderes de ar. Olha isso. Caraca, bem que você poderia me ensinar, hein, velho. Calma aí, 3, 2, 1, toma! Pode te ajudar. Eita, pega. Meu Deus do céu. Calma. Olha só o que apareceu aqui. Eita, pega. Qual que é essa? 5 caudas. Tá bom, galera. A gente precisa acabar com as 5 caudas de uma vez por todas. Vamos no soco com ela aqui, ó. Ô, Kurama. Vai. Junto a gente consegue. Eita. Destruir ele, destruir meio que ele. Eita, mas eu não consegui pegar os itens. Eu só consegui pegar um item aqui, velho, que foi meio que a armadura do usuário, gente. Ai, caraca, mano, foi por pouco. E eu tô quase liberando aqui o próximo nível 2 aqui da Kurama, mano. Ó, que eu tô com 3.460. Mano, falta 20 só de XP pra gente. Na verdade, 200 só de XP. E o que que é isso aqui, ô Kurama? Mas aí... É os poderes do Rasengan e Rasengan Shuriken. Pera aí, então quer dizer que você tá me ensinando novas técnicas, beleza? Rasen Shuriken e também meio que... Cadê? Aqui, ó, o Rasengan, moleque! Eita, pega! Tá bom, galera, eu vou testar esse poder aqui, velho. Rasengan e o Rasen Shuriken. Calma aí, primeiro eu quero testar o Rasen Shuriken. 3, 2, 1 e... Rasen Shuriken! Tá bom, ó, carrega ele aqui e... Joga ele! Eita, mas... Eita! Nossa! Eita! Tu tá... Tá, ele foi voltou. Aí, cara. Eu esqueci que eu que controlo o Rasen Shuriken. Eu acabei quebrando metade da ilha. Meu Deus do céu, velho. Ai, caraca, galera. Parei um pouquinho aqui pra conseguir pegar um pouquinho mais de item aqui pra gente. Pra fazer a ponte pra chegar lá na 10 caudas, mano. E tentar acabar com aquela pilantra ali, mano. Então, vamos lá, galera. Porque eu acho que agora eu já devo estar num nível bem alto, né, mano? Eu acho que eu venci todas as bijus. Você ainda não venceu todas as bijus. Ai, caraca. Falta aquela ali ainda, mano. Aquela ali é 8 caudas, mano. A biju do Killer Bee, certo? Ai, caraca. Exatamente. Tá. E ela é extremamente forte. Ai. Ela é 8 caudas. Se é nesse caso, então, vamos lá. 3, 2, 1 e... Puf! Ativar aqui a nossa forma, cara. E tentar aqui, ó, acabar com essa pilantra de uma vez por todas. Eita. Parece que você conseguiu uma das espadas mais lendárias que existe. Calma aí, essa aqui é a... Calma, essa aqui é a Samirada. Samirada, exatamente. Uma espada que consome... Que rouba a chakra dos outros bijus e de qualquer outra criatura que consome a chakra. Bom, por sorte, eu acho que eu tô meio que com a Jinchurik, galera. Com a Jinchurik, na verdade, né? A biju que consome mais, que tem mais chakra, né? Então dá pra mim meio que acabar vencendo facilmente meio que a 10 caudas aqui, né? Infelizmente, a gente não teve tempo suficiente pra liberar meio que a forma completa aqui da Kurama, né? E tudo mais, igual o Naruto fica ali poderoso. Mas eu acho que a gente já consegue aqui, ó, tentar acabar com esse pilantrão aqui, galera. Vamos lá, usar tudo que a gente tem. 3, 2, 1 e bora, Kurama! Junto a gente consegue! Beleza. Caraca, eu tô conseguindo nem acertar ela, velho, que isso? Aí, beleza, parece que eu encontrei aqui onde acerta ela. Nossa, mas do mesmo jeito, ela tá me dando muito dano, velho. Toma! Beleza, galera, eu tô usando todo o meu poder pra tentar acabar com ela. Nossa, nesse modo aqui, velho, mas tá muito difícil. Tá, toma. E, meu Deus do céu. Conseguimos acabar com essa criatura. Meu esquisito. Caneco, moleque, que isso foi muito difícil da gente conseguir, velho. A gente teve que utilizar todo o nosso poder que a gente conseguiu meio que jogando aqui com um bloco, velho. E um bloco, na verdade, aqui meio que com os poderes. Cara, eu não sei você, gente, mas talvez se eu tivesse conseguido selar outra biju aqui no meu corpo, sem ser a Kurama, talvez eu não ia conseguir, gente. Foi por pouco. Kurama, não vou negar Kurama, não, hein, cara. Mas você... Eu sou o biju mais forte que existe, todo mundo sabe. Você me ajudou bastante, tá? Agora, deixa eu voltar pra minha forma aqui normal aqui de ninja.
Que aqui, meu parceiro, eu fico bonitão aqui também, beleza? Ai, galera, que difícil que foi jogar um bloco com todas as bijus, cara. Nossa, por sorte a gente conseguiu selar uma no nosso corpo, né? Nascemos aqui com o poder de selamento, né? Ai, caraca, velho. Mas é isso, gente. Se você gostou desse vídeo, não esquece, deixa muito like, se inscreve no canal. Um forte abraço e até o próximo vídeo. Comenta aqui embaixo se você quer uma parte 2. Foi! Hoje aqui no Minecraft, eu e meu amigo ETzinho vamos jogar apenas um bloco. Mas o que eu não esperava era que esse apenas um bloco era apenas um bloco de todos os Homens-Aranhas. E agora a gente vai ter que jogar com todos eles. Será que até o final desse vídeo eu vou conseguir o traje mais poderoso de um Spider? Fica até o final pra descobrir e não esquece também de deixar muito seu like pra você também virar um amigo da vizinhança. Ai, caraca! Ai, ai, ai! Nossa, eu achei que eu ia morrer! Eu caí lá de cima! Caraca, que lugar que é esse que eu tô? Que apenas um bloco é esse que eu tô aqui, ETzinho? O que que tá... Meu Deus do céu, ETzinho, por que que você tá com a máscara do Homem-Aranha, velho? O que que tá acontecendo aqui, rapaz? Era pra mim tá jogando um bloco normal e não meio que um bloco... estranho? Oxi! Coisa de doido, velho. Que isso? O que que tá pegando aqui, velho? Tá, eu tô vendo que pelo menos a gente tem um bloco infinito aqui. Então a gente vai ter que realmente jogar um bloco. Eu só não sei qual um bloco que eu tô. ETzinho. Muito prazer, meu amigo. Hoje você está num bloco do Homem-Aranha. Prazer, Spider. Calma aí, você é o Homem-Aranha Peter Parker, é isso? Exatamente. Deixa eu vir aqui conversar com você melhor, cara. Bom, deixa eu explicar pra você. Na verdade, você está em um bloco de todos os Homem-Aranha que já existiu, entendeu? Peraí, tipo, o multiverso do Homem-Aranha? Exatamente. Meu Deus do céu. Bom, é por isso que o ETzinho, então, tá com essa máscara aqui? Peraí, você não prestou a máscara pra ele exatamente. Não, né? Eu tive que dar uma antiga minha pra ele, né, rapaz? Você acha que ele ia ficar perdendo tempo? Você lavou esse aqui, né, cara? Eu lavei, né? Meu Deus do céu. Mas olha só, deixa eu explicar pra você. Aqui você vai ter várias missões e vários objetivos, né? Bom, por exemplo, cada ilha dessa vai ter um Homem-Aranha. E bom, se você ir até essa ilha, você pode encontrar um Homem-Aranha e também uma missão. Então, boa sorte, viu, rapaz? O negócio vai ser... tenebroso pra você. Tudo bem. Então é simples, é só meio que eu criar aqui uma ponte e já era, certo? Não, mas aí que tá, eu vou ter que te transformar em um Homem-Aranha, porque senão você não vai aguentar lutar contra eles. Entendi, então, nesse caso, tá na hora de eu virar um Homem-Aranha, mas como que você vai fazer? Essa aranha aqui, ela vai te picar e vai te passar os venenos, quer dizer, os poderes aqui do Homem-Aranha. Como assim, cara? Ai, meu Deus do céu, ai, meu Deus do céu, ai, meu Deus do céu, ai, subiu, ela subiu no meu corpo. Meu Deus. Calma, pai, calma, aguenta os sintomas, é só aguentar os sintomas. Ai, tá, foi, eu acho que me mordeu, tá saindo um efeito aqui de mim, quer dizer que agora eu sou um Homem-Aranha? Toma aqui, ó, isso aqui agora te pertence, meu amigo. Que é isso aqui? Aí nada mais nada menos que a roupa do Homem-Aranha. Uou, eu ganhei o traje do Homem-Aranha, ETzinho. Olha isso, que louco. Tudo bem, então deixa eu meio que vestir esse traje aqui. Calma aí, é só eu fazer isso aqui, ó. E foi, deixa eu dar uma olhada. Eu sou o Homem-Aranha. E com isso, pera aí, cara, é a mesma roupa que a sua. Exatamente, porque você é o Homem-Aranha igual eu, o Peter Parker, o clássico. Agora você vai encontrar os outros. Saquei, então pera aí, deixa eu ver o que é isso aqui. Tá, eu ganho meio que uma cobweb, que eu jogo meio que teia e tudo mais. Eu tenho um lançador de teia, tenho meio que a força do Homem-Aranha e também a agilidade. Pera aí, cara, a minha teia não me puxa, não? Que papo é esse? Foi um prazer te conhecer, viu? Tô indo embora. Valeu, falou. O cara foi embora. ETzinho, eu achei que ia ser simples, era só lançar a teia e meio que me puxar, mas eu achei que como a gente tá em um bloco, ia ser muito apelão, né, ETzinho? Meu Deus do céu. Tá, gente, então sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui de apenas um bloco no canal, só que simplesmente um bloco aonde a gente tá jogando com aparentemente todos os Homem-Aranhas. E cada uma dessas ilhas aqui, velho, deve liberar um Homem-Aranha novo. Então, ETzinho, vamos começar o nosso um bloco aqui, cara? Vem pra cá, velho, porque realmente eu quero meio que iniciar, né, nossa jornada aqui. E como todo um bloco, a gente precisa começar também construindo meio que a nossa ilha, né? Não tem como escapar disso, né? E outra coisa, a nossa teia não funciona direito pra me puxar. Então, assim, ETzinho, a gente vai ter que realmente precisar de bloco pra fazer ponte, cara. E pensando bem, eu acho que aquela ali, galera, deve ser a melhor ilha possível da gente conseguir pegar bloco, né? Porque olha o tanto de madeira que tem ali, velho. É uma selva!
Bom, eu acho que eu já escolhi a primeira ilha que eu vou tentar liberar, ETzinho, vai ser aquela ali, velho. Mas antes, como a gente tá meio que um bloco do Homem-Aranha, a gente não sabe o que pode aparecer aqui. Talvez apareça alguns vilões, ou talvez até mesmo apareça alguns outros Homem-Aranhas corrompidos. Porque, mano, é muito Homem-Aranha. Na verdade, eu acho que nem tem como ter todos aqui no Minecraft, pra ser sincero, né? Mas vai que, sei lá, tem um Homem-Aranha do mal, porque eu tô ligado que vai sair um novo filme do Homem-Aranha lá, rapaz. Eu vi que tem um cara aqui que atravessa portal. Eu não sei se aquele cara é um Homem-Aranha, porque se for aquele Homem-Aranha, eu opê pra caramba. Ai, meu Deus do céu, ó, mas pelo menos já temos mais um amigo aqui pra gente, ETzinho, que é um porquinho. Então, vamos lá, mano, vamos iniciar aqui a nossa jornada. Vou fazer aqui minha primeira crafting table, ETzinho, e fazer meio que um lugarzinho pra gente aumentar já meio que a nossa ilha, perfeito? Então, vamos lá, a gente faz isso aqui, ó, bala e foi. Agora é só meio que colocar em volta aqui da ilha. Aí, galera, já meio que aumentei um pouquinho mais aqui. Então, significa que agora, ETzinho, a gente já pode começar aqui. Quer dizer, Spider Alien, que a gente não pode revelar o nosso nome verdadeiro, que agora que a gente tem identidade de super-herói, né, ETzinho? Tá maluco? Ei, falei de novo. Não tem problema, ó. A gente pode já, então... A gente já poderia meio que não morrer, né? Ah, mano, como que eu sou o Homem-Aranha que não joga terra, gente? Pelo amor de Deus. Oi, pessoal. ETzinho na área. Tá gostando do vídeo? Então já deixa muito like aí embaixo, meu parceirinho. Não esquece de se inscrever no canal. E agora que o recado tá dado, bora voltar pro vídeo. Isso é triste, ETzinho. Isso é triste. Mas tudo bem. Pelo menos a gente volta aqui, mano. Ai, caraca, mano. Os outros Homem-Aranha vão rir da minha cara aqui, ETzinho. Meu Deus do céu. Eu sou um Homem-Aranha fajuto, gente. Um Homem-Aranha fajuto. Agora, ETzinho, eu venho aqui, ó. Agilidade, que aumenta a minha velocidade, meu pulo. E chegamos aqui em uma nova ilha. Nova ilha descoberta. Qual será o Homem-Aranha que deve ter aqui, ETzinho? Bom, eu não sei qual que é o Homem-Aranha, mas aqui eu vou conseguir pegar muito madeira pra gente, que vai ajudar a gente a aumentar mais ainda a nossa vila, moleque. Na verdade, nossa ilhinha, né? Ó, pelo menos escalar. Que bobada é essa? Que tipo de Homem-Aranha que é esse, Jesus do céu? Calma aí, cara. Assim, garoto, aqui é o Homem-Aranha. Que virou uma aranha! Que Homem-Aranha estranho! Galera, alguém comenta o nome desse Homem-Aranha aqui que eu não conheço, não! Ô, bicho feio do Cross, tá maluco, rapaz? Quem você tá chamando de feio? Você ficou doido, cara? Eu posso acabar com você aqui agora, viu? Calma. Eu também sou Homem-Aranha, cara. Você acabaria com outro Homem-Aranha? Só que eu sou um Homem-Aranha-Aranha mesmo, né? E você só é um homem com poder de aranha. Na verdade, nós somos dois Homem-Aranhas. Olha pro cara do meu lado aqui, ó. Ele é baixinho aqui, mas você não pode desconsiderar ele, não, tá, seu pilantra? Você quer peitar eu, então? Ué, rapaz, vai que... Quantas mãos você tem? Calma aí. Ah, não, ele tem mais mãos. Se ele tivesse quatro mãos, ETzinho, aí era duas pra mim, pra lutar contra mim e duas contra você. Mas não vai dar, não, rapaz. Pelo amor de Deus, o cara tem duas reservas, tá doido? Não, calma. Seguinte, deixa eu falar pra você aqui, ó. Ó, o negócio é o seguinte. Temos uma missão pra você. Tudo bem? Que tipo de missão é essa, ô estranho? Bom, a missão é a seguinte, você vai ter que derrotar o nosso inimigo lagarto, porque ele vai vindo aqui direto aqui na nossa floresta pra tentar meio que acabar com a gente. Só que, claro que ele nunca consegue, então ele vai querer destruir a sua ilha agora. Tudo bem, tá? Não precisa ficar bravo não pra falar comigo, cara. Ô, meu Deus do céu. Ok, missão recebida com sucesso, tá? Eu prometo que eu nunca mais eu volto pra essa ilha sua aqui, estranha. Ai, meu Deus. Acho bom, viu? Esse cara aqui é meio doido, gente. Vai que ele decide meio que se alimentar do meu corpite aqui, velho. Esse cara aí é uma aranha de verdade, galera. Ele é mais Homem-Aranha do que... Literalmente, ele é mais aranha do que aranha, velho. Ó, e sumiu já, mano. Ok, então realmente a gente ganhou missões, velho. E realmente eu tava certo, galera. Aparentemente aparecem alguns vilões aqui, meio que... no mapa. E já apareceu o pilantra aqui! Ah! Ô, seu pilantra! Tá bom, calma. Deixa eu lançar uma teia aqui nele aqui, ó. Beleza, aumenta minha força, aumenta minha agilidade e dá-lhe um tapinha aqui nele, ó. Eu não posso, galera, meio que fazer ele cair meio que lá pra fora, né? Porque provavelmente eu devo conseguir meio que... Ai, meu Deus, Jesus. Caraca, que bicho forte, moleque. Lança a teia nele. Ai. Ele me passou. Cara, que isso? O primeiro vilão é muito hardcore, velho. Tá, mas ele tá preso, então eu posso aqui, ó, jogar muita teia nele aqui, ó. Tu. E aparentemente... eu consegui vencer. ETzinho, o primeiro objetivo concluído com sucesso. Mas eu acabei passando a nossa ovelhinha sem querer, velho. Mas calma aí, o que é isso aqui? H999 OVA? Será que é um código pra abrir aquele portal ali, ETzinho?
Deve ser pra gente liberar meio que o multiverso! Uou, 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 uou! Galera, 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 galera! Se for isso realmente, a gente já tem meio que um novo objetivo aqui, Tezinho! Calma aí, velho! Caraca, mano! Se eu tiver certo, a gente vai liberar o multiverso do Homem-Aranha! Aí, peguei mais bloco aqui, Tezinho! Agora a gente já pode terminar a nossa ponte aqui, mano! Caraca, velho! Tomara que, sei lá, eu ganhe uma recompensa de não sei, poder lançar teia! Ia ser bom, hein? Não vou mentir pra você não, hein? Eita, o Tezinho quase me empurrou! Mas tá aqui, mano, ó! Perfeito, então realmente a gente tem como meio que abrir essa parada. E o código é H390VA, tá bom? Então vamos lá, galera, ó. Nossa, beleza, é 999 O... Não, eu coloquei zero, calma. OVA, será que é isso mesmo? Ai, meu Deus do céu, tá ligando? Vai pra trás, Etezinho, vai pra trás. Meu Deus do céu, galera, a gente tá abrindo o multiverso do Homem-Aranha. Meu amigo do céu, já vou até preparar aqui, ó, com a minha força aqui de Homem-Aranha, a minha agilidade de Homem-Aranha, porque dependendo do que passar ali, rapaz, né, arrebenta no soco. Ó, a última, abriu. Uau, olha quem atravessou. É, que é essa aí? Essa aqui é a Gwen. É a Gwen, eu acho, Etezinho. É Gwen. Onde que eu tô? Pega aqui. É o universo... Calma, esse aqui é o universo seu, Ben 10, Homem-Aranha? Ben 10, eu acho que ela realmente tá atravessando alguns portais diferentes, alguns universos diferentes aí, Oitezinho. Meu Deus! Olha só, é... Prazer, eu sou o Homem-Aranha, eu acho que dessa dimensão aqui. Na verdade, eu e meu amigo companheiro aí de batalha, Oitezinho. Ah, muito prazer, né? Eu sou aqui a Gwen, não sei se vocês já me conheceram. É, eu sei que tem uma Gwen aqui nessa dimensão, mas eu não sabia que a Gwen virava meio que uma mulher-aranha, né? Eita, tem uma dimensão que o Homem-Aranha, em vez de ser homem, é mulher, Oitezinho, que legal. Oh, bacana, bacana, gostei. Oh, e essa roupa aqui é da hora, hein? Não vou negar não, que é bem futurística aqui, bem top. Enfim, né? Eu estava no universo, aliás, no futuro, pra falar a verdade. E bom, eu encontrei o Homem-Aranha que ele não vai muito com as nossas caras, né? Dos Homem-Aranhas tradicionais, que é o Homem-Aranha 2099, cara. Peraí, você viajou pro futuro onde é 2099 já? Exatamente. Meu Deus, eu não estarei vivo mais, meu Deus do céu. E você me viu lá, você me viu lá. Eu acho que não, né? Ai, meu coração, pelo amor de Deus. Pelo amor de Deus, hein? Bom, apesar que tem um Homem-Aranha lá que diz 2099, né? Agora mas não sei ele, se é você. Ele se chama Paulinho Parker. Ih, rapaz, não sei não. Tem um tempo dele, não. Meu Deus do céu, meu Deus do céu. Não sou eu, meu Deus do céu. Meu coração até dói. Rapaz, foca aqui que eu tenho uma missão pra você, ó. Tá bom. Enfim, eu preciso que você preste atenção aqui no seu universo, porque já que você abriu esse portal, ele pode aparecer a qualquer momento aqui. Então, fique de olhos abertos e com seu sentido aranha ativado, entendeu? Ai, tudo bem, senhorita Gwen. Beleza, não se preocupe aqui. Já recebi a missão aqui. Pode deixar comigo, tá bom? Pode voltar pro seu universo aí, que vai estar tudo protegido aqui, tá bom? E boa caso sorte, o Miles viu? Apareça por aqui, que eu sei que você apareça lá no filme do Miles, eu falo que você foi pro seu dimensão, beleza? Fechou, combinado, então. Boa sorte aí, toma cuidado. Até mais, então, hein? Quer uma ajudinha pra atravessar o portal aí, minha filha? Ai. É, eu acho que ela já foi. Caraca, mano, que louco, velho. Tá bom, então, digamos assim, Etezinho, que a gente meio que ganhou mais uma missão. A gente vai ter que derrotar meio que ninguém mais e ninguém menos do que o Homem-Aranha. Mano, mas o Homem-Aranha, velho. Ai, que coisa de doido, velho. Tudo bem. Vamos continuar, então, aqui fazendo nossos itens aqui, mano. Ia ser bom se eu pegasse alguma madeirinha e fizesse uma espada. Eu vou ser um Homem-Aranha que usa espada, Etezinho. É tipo o Homem-Aranha meio que medieval. Oh! Oh, danado, apareceu aqui na minha frente, rapaz! Ih, apareceu o Dr. Octopus! Eita! O que tá acontecendo aqui? Meu Deus do céu, calma! Esse aqui é o... Joga ele pra baixo! Ah, vai caçar sua turma, rapaz? Tá maluco? Toma você também aqui, ó! Ah, o meu negócio é com ele aqui! Mano, meu Deus do céu, tá, aparentemente, meio que aparecem alguns outros vilões também, meio que... Dr. Octopus, mano, que isso? Tá aparecendo vários Dr. Octopus! Ai, caraca! Tá, eu não posso meio que derrubar ele, porque esse cara aqui é de uma missão, né? Os outros eu posso, meio que... Esse aqui, aparentemente, eu não posso. E eu matei mais uma vaquinha, Tezinho, porque essa cabeçuda fica entrando na minha frente. Sai da minha frente, porco, doido, maluco, sai que eu quero usar meus poderes aqui, ó, o meu lança-teia. Vamos lá, velho, a gente só precisa acabar com ele, porque ele é top, mano. Que isso, o cara é treinado, e olha a armadura dele, galera. Ia ser incrível se eu ganhasse a armadura do Homem-Aranha 2099, né, Tezinho? E aí sim, eu ia poder meio que evoluir aqui o meu poder. Passei ele. Que? Calma aí. Olha a armadura que ele me dropou, Tezinho.
Ele me deu um outro traje. O traje do Homem-Aranha do futuro, né? Que seria meio que uma versão alternativa do traje do Homem-Aranha em 2099, né? Veste. E, nossa! Eu fiquei muito mais forte. E também fiquei muito mais irado, ETzinho. Olha isso aqui. Caraca. Tá, mas olha só, galera. A gente tem que continuar aqui a nossa missão. Já passamos por essa ilha. Agora falta essas duas. E aquela ali, velho, eu tô achando que é do Venom, galera. Porque, olha ali. Meu Deus do céu, então acho que eu vou pra aquele ali que eu vou ficar rico, ETzinho, ó, ganhar ouro. Perfeito, ETzinho, já tô quase chegando lá, velho, ó, só terminar de fazer meio que essas slabs aqui, e a gente já pode meio que, chegar aqui na próxima ilha, moleque. Mano, o ruim é que a gente não tem meio que picareta de ferro, né, mas é só a gente ficar quebrando o bloquinho ali que já a gente evolui, né. Mas chegamos, que Homem-Aranha que era pra... Que bomba é essa? Olá, Homem-Aranha. Ô, Senhor Stark! Tudo bem com você? Peraí, cara, eu achei que essa ilha aqui era do Homem-Aranha. É, se bem que o Homem-Aranha é rico, né, ETzinho? Faz sentido. Peraí, só uma pergunta, eu posso pegar esse kit depois pra mim? Ah, fica à vontade aqui, meu dinheiro é praticamente infinito, né? Mas antes de você pegar esses minérios, esses ouro aqui pra você, eu preciso que você cumpra uma missão pra mim. É, tá bom, tudo por um Vingador aqui, né? Pode me dizer. Bom, o negócio é o seguinte, rapaz. Aparentemente, o nosso inimigo Duende Verde, ele tá atacando aqui as redondezas. Então, eu preciso que você acabe com ele, e quando você acabar com ele, aí sim você se tornará um Vingador, entendeu? Opa! Pode deixar comigo aqui, Senhor Stark. Não precisa se preocupar, tá bom? Eu vou ser um Vingador mais top da balada aqui. Ainda mais que agora eu ganhei esse traje aqui. O que você achou desse traje aqui? Ele é futurista, o que você acha? Ele é um traje legal, só que eu acho que eu posso fazer um melhor pra você. Quem sabe, né? Tudo bem, então. Ok, recebido a missão aqui com sucesso, Senhor Stark. Não se preocupe. Você só vai poder pegar esse ouro depois que você acabar com ele, beleza? Beleza, ok. Obrigado. Até mais! Até mais. Puxa, o homem foi embora, rapaz. O patrão mandou aqui meio que... lançou na mesa e falou que... Toma essa missão pra você aqui, ETzinho Paulinho. Agora a gente tem que completar aí, velho. Então a gente tem que vencer meio que o Duende Verde, velho. Provavelmente o Duende Verde deve estar pensando em, sei lá, criar o Sexteto Sinistro. Que é meio que o bonde, tipo os Vingadores, só que do mal do Homem-Aranha, entendeu? Tá, pega! Ah, o danadão aqui! Olha o danadão aqui, ETzinho! Eita, galera, ele já tá me atacando de novo, velho. Ele tá cheio de outros aqui. Mano, tem até o filho dele ali, mano, ó. Caraca. Calma aí, lança a teia aqui. Aumenta minha força. Sai, deixa eu aumentar minha força, ô Duende Verde. Tá doido? Aí, calma aí. Ai, meu Deus do céu, galera. Essas missões aqui, velho. E fica aparecendo esses outros. Ai, velho, você tá de sacanagem com a minha cara. O ruim é que fica aparecendo esses outros pilantras do mal ali, velho. Que eu tô achando que eles vão me bater a qualquer momento, tá ligado? Que é tipo como se fosse uma missão secundária aqui, mano. Mas. Vai caçar sua. Toma, moleque, toma, vai, vou arrebentar você e depois arrebentar seu pai aqui, pronto, beleza, você também, ó, vai caçar sua turma, toma, passei mais um porquinho, mas não tô nem aí agora, velho, agora eu sou o Homem-Aranha do futuro aqui, rapaz, ó, mudei, não quero saber aqui, ó, vou arrebentar esse pilantra aqui, ó, nem se for na força do ódio aqui, ó, toma, meu parceiro, aqui, ó, agilidade na sua cara aqui, ó, e toma, passei esse maluco, eita, calma, ETzinho. Iron Spider? Calma aí! O que aconteceu meio que tentar vestir ela? Calma! Aqui, ó! Beleza! Vesti e... Uou! Uou! Que... Ué! Eu perdi minha armadura? O que tá acontecendo, ETzinho? Uou! Meu Deus do céu! ETzinho, a gente agora conseguiu a armadura do Homem de Ferro! Misturado com Homem-Aranha. Caraca, velho, viramos Iron Spider. Caraca, mano, eu já até perdi a conta. Quantos Homem-Aranha a gente já conheceu aqui, galera? Vai comentando aí, mano, porque a gente já meio que mudou várias vezes aqui de roupa. Conta como Homem-Aranha também, né, ETzinho? E, cara, agora eu tô me sentindo muito mais forte do que o normal. Só falta, então, a última ilha. Então, vamos formar bloco pra gente chegar lá. Vamos lá, galera. Chegamos aqui e, mano, por favor, que não seja meio que um vilão muito do mal, velho. Ó, calma. E foi. Nova ilha descoberta. Caraca, dos outros não apareceu a nova ilha descoberta, né? Ei! Que susto! Ah, muito prazer, Homem-Aranha. Peraí, você é um Homem-Aranha simbionte? Exatamente. Pra ser sincero, eu sou... O Venom. Caramba, mais um Homem-Aranha que a gente encontrou. É, tudo certo, cara. Olha só, uma pergunta aqui. Eu sei que dessa forma você fica meio do mal e tudo mais, porque você tem influência do Venom, mas deixa eu te fazer uma pergunta. Você tem alguma...
como você poderia mexer comigo. Mas você mexeu com o ETzinho, então me passa essa missão logo aqui, antes que eu acabe com você, meu parceiro. Vai logo! Você acha mesmo? Vai passar ou não vai passar? Ah, tá bom, vou passar pra você, ó. O negócio é o seguinte, eu preciso que você derrote o Venom, entendeu? Porque ele vai vir a qualquer momento aqui acabar com a sua vida e tentar arrancar esse simbionte de mim aqui, entendeu? Ah, entendido, cara. Eu não quero nem papo com vocês. Quer saber de uma coisa aqui, ó? Eu vou meio que atacar você aqui, ó, e tudo você mais. Vou acabar com você e vou acabar também com... Mas... Ah, ele fugiu, que arregão, ETzinho, pelo amor de Deus aqui, mano. Mas foi, pelo menos a gente pegou mais uma missão aqui, galera. E eu acho que essa aqui deve ser a última missão e tudo mais, aonde... É, acabou as ilhas, né? Eu acho que provavelmente a gente só precisa acabar com o Venom, então é só esperar eles spawnar, que spawna aleatoriamente depois que a gente pega a missão! Spawnou! E aí sim, ETzinho, a gente vai ter completado o nosso um bloco do Homem-Aranha do Multiverso, velho. Então toma, velho, ó. Já caiu na minha teia aqui, ó. Caiu no meu bait, meu parceiro. Caiu no meu bait aqui, ó. Toma. Tá, pega! Não, fica quietão na sua aí, cara. Não precisa falar comigo não aqui, ó. Pode ficar na sua aí, eu só preciso acabar com você. Eita. Toma. Ai, meu Deus do céu. Calma. Toma. Aí, seu pilantra. É aqui, ó, eu já não gostava de você mesmo, nem na simbionte do cara lá, rapaz. Na roupa do Homem-Aranha. Agora que você virou esse Venom aqui, poderoso da morte mortífera, eu vou acabar com você. Toma. Toma, meu parceiro! Beleza, lança T. Mano, esse aqui ele vai... Que vai me matar, o quê? Eita, pega. Calma. Beleza. Calma, ETzinho, meu Deus do céu. Jesus do céu. Que isso, a gente tá lutando no meio da ponte. Pelo amor de Deus, sai pra lá, cara. Chato pra caramba. Toma. Acabei com ele. ETzinho, eu acho que a gente concluiu. Ó, e dropou a simbionte. O que será que acontece se eu começo simbionte aqui, ETzinho? Eu vou ter que testar, ETzinho, não vou negar. Calma aí, ETzinho. Eu vou ter que colocar ela pra dentro aqui, velho. E viramos agora o novo portador, o novo hospedeiro do Venom, velho. Viramos Homem-Aranha simbionte. Mano, eu virei vários Homem-Aranhas nesse vídeo aqui, mano. Quer saber de uma coisa, galera? É melhor eu terminar esse vídeo aqui antes que esse pilantra do meu ombro aqui, ele tente meio que me controlar, né? Mas se você gostou desse vídeo aqui de apenas um bloco com todas as simbiontes, não esquece, deixa muito like, se inscreve no canal. Um forte abraço e até o próximo vídeo. Hoje aqui no Minecraft, o meu objetivo era jogar apenas um bloco. Só o que eu não imaginava é que simplesmente o Chainsaw Man ia aparecer em meu jogo. E agora o Chainsaw Man e a Makima querem a minha ajuda pra conseguir derrotar o poderoso demônio da arma. Será que eu vou conseguir ajudar eles? Fica até o final pra descobrir. Não esquece de deixar o seu like e comenta aqui embaixo qual é o seu anime preferido. Tá legal, ETzinho? Hoje estamos aqui pra jogar Minecraft apenas um bloco. E hoje, carinha, finalmente a gente tá sozinho, ou seja, a gente não vai ter nenhum monstro pra atrapalhar a gente aqui jogando um bloco. Vai ser perfeito, velho, porque normalmente sempre quando a gente vem jogar... Ai, não. Sempre quando a gente vem jogar, cai os monstros malucos do céu, tipo... Hoje, a Makima. Cadê o outro pateta? Peraí, outro pateta? Como assim? O que que tá acontecendo? Ai! Rapaz, eu tive que pegar ele aqui. Se eu não pego ele, ele cai. Meu Deus do céu, gente. O que tá acontecendo aqui? Ah, não, ETzinho, eu só queria jogar Minecraft um bloco, cara. Olha o que tá acontecendo aqui, velho. Peraí. Como? Acho que até ele que aí, hein? Como você ousa bater no ETzinho aqui, ó? Eu sei que você é o demônio da motosserra Chainsaw Man aqui, meu parceiro. Mas não te dá direito aqui de bater no ETzinho, não, tá bom? Ô, teu pilantra aqui, ô, seu esquisito. Tá surdo? Tá surdo agora também? Tá surdo agora? Esse barulho aqui de motosserra. Meu Deus do céu. Calma. Pera aí, gente. O que tá acontecendo aqui? Eu pensei que eu ia jogar Minecraft um bloco sozinho, cara. Que é isso? Como assim? Oxi. Ué, o que tá acontecendo que você não tá mais sozinho? É o idiota. Ai, meu Deus do céu, velho. Tá bom, gente. Tá, deixa eu trabalhar aqui, viu? Deixa eu trabalhar aqui, ó. Aliás, família, ó. O que foi? Tá, a gente chegou aqui porque a gente tem uma missão pra você. É verdade. Velho, eu não tinha olhado uma coisa, galera. Olha só, tem alguns blocos aqui meio que adicionais mesmo. Meio que um bloco gigante ali, velho. Peraí. Aquele ali é o demônio da arma? Eu não sei falar o nome dele, né? É o Katana Man. Mas peraí. Não, aquele era o da arma, idiota. E é o Katana Man, aquele ali atrás, né? Entendi, é o Katana Man.
Ai, cara, pelo amor de Deus, aparentemente hoje, então, galera, a gente vai ter algumas missões pra completar aqui no Minecraft, então não esquece de deixar muito like e comenta aqui embaixo se você curte Chainsaw Man, fechou? Mas vamos lá, então, ó, seguinte, gente, eu posso meio que ajudar vocês aqui, aparentemente eu vou ter algumas missões que vocês precisam da minha ajuda, né, por isso que vocês caíram aqui no meu mundo, né? Então, vamos fazer a seguinte coisa, se vocês me ajudarem aqui a meio que me dando itens aqui e tudo mais, meio que ajudando eu construir meu um bloco aqui no Minecraft, eu ajudo vocês a meio que derrotar aqueles monstros ali, demônios da katana e também da arma, pode ser? Então quer dizer que se a gente te der uns itenzinhos, você faz tudo serviço sujo, né? Na verdade, eu posso trabalhar pra você, Maki, mas você não tem aquela parada lá que você chama as pessoas? Tá ligado? Você já tá no controle da mamãe, só confia. Tá bom, perfeito. Itenzinho, olha só, já começou muito bom esse negócio aqui, viu? Ó, o que você tá fazendo aí, do esquisito? Pelo amor de Deus, do tio. Eu não sei de nada. Bicho estranho, meu Deus do céu, vou ter que puxar ele. Ai, meu Deus do céu, gente, eu não sei o que tá acontecendo. Gente, pra quem não sabe, velho, o Chainsaw Man, que é esse cara aqui que é maluco, que é uma cabeça de motosserra aqui, ele é bem forte, né? Ele só é meio bobão, assim, porque... É porque ele é bobo mesmo. Mas peraí. Regras aqui. Calma aí. Eu sei que você aqui se regenera com sangue, tá bom? Mas não pode atacar o porco Johnson. Eu vou buscar ele. Tá bom, Eu acho que ele não vai conseguir buscar, não. Eu também acho que não, viu? Mas tudo bem. Mano, que raiva, gente. Pelo amor de Deus, nosso primeiro bichinho aqui, velho. Eu achei que a gente ia conseguir. Meu Deus do céu, velho. Pelo amor de Deus. Você tá me atrapalhando aqui, viu? Peguei. Ué? Rapaz, não é que ele trouxe... Ué, ele conseguiu mesmo, hein? Troca aqui, Johnson. Johnson! Foi embora, agora foi. Agora não dá mais. Tá, gente, vamos fazer a seguinte coisa aqui, ó. Vamos separar funções, tá? Makima, você que dá as ordens, então, eu vou deixar meio que você meio que no comando. Então você vai conseguir pegar aqui os blocos infinitos, fechou? E meio que o Chainsaw Man vai me ajudar a meio que... Ah, o que foi? Tu tá falando que eu que comando tudo e você tá mandando fazer alguma coisa? Faz você! Ah, mas peraí, você não quer me ajuda? Quer ver minha cara? Tá mandando a Makima trabalhar? Não, peraí, gente. Não precisa ativar a motosserra aí, não. Pelo amor de Deus. Tá bom, gente. Vamos aumentar minha ilha aqui, viu? Pelo amor de Deus. É que assim, gente, eu preciso de ajuda. Senão, como que eu vou conseguir vencer meio que aquele monstro? Aliás, por que vocês querem que eu vença aquele katana minha ali, só pra saber? Ué? Ele capturou uma amiga nossa. E eu mandei o Danger lá fazer o serviço. Só que ele é uma mula, ele não consegue ir sozinho. Mula é tua tia. Entendi. Mas, tipo assim, ela, essa amiga, no caso, seria meio que a Power. Porque se eu olhar aqui, eu acho que eu tô vendo uma maluquinha ali, galera. Com a certeza que é a Power, né? Mas assim. Exatamente essa. Ela foi salvar o gatinho e acabou sendo pega. Ah, não. Pera aí. Quer dizer que aquele bicho pilantra, aquele Katana Man ali, ele foi lá, simplesmente, de alguma forma, capturou o miauzinho dela ali e simplesmente agora quer acabar com... Exatamente isso que eu tô falando, meu parceiro. Ai, tá bom. Mas pera aí, Tizão, meu, como que você conseguiu tanta terra aqui? Você farmou aqui no blog aqui, meu parceiro? Não. É que eu tô passando meio mal esses dias aqui, eu tô vomitando. Tô vomitando terra. Ah, eu acho que eu sei estranho. Por quê. Calma aí. O Tizão, meu, antes ele não comeu as coisas atrapalhadas, não, ô Makima? Quer um sanguinho? Não, obrigado. É doido? Tu quer um sanguinho aí pra você? Não, eu não tenho um... Pera aí, gente. Calma. Tá muito confuso esse negócio aqui, ó. Você quer me ajuda e você quer me ajuda aqui. Tá bom. Mas ele tem meio que o Pochita, que dá os poderes dele de Chainsaw Man, né? Ai, o que é isso? Meu Deus do céu, o que é isso? Demônios. Que é isso? Ai... Vem pro pau. Aparentemente a gente não tá sozinho aqui no mundo de Chainsaw Man um bloco, né, galera? Aparentemente tem alguns outros monstros aqui. Ué, cadê eles? Ué... Passei a serra! Peraí, Makima, só uma pergunta, assim, não seria legal eu conseguir um contrato com algum desses aí que apareceu pra mim conseguir poder pra derrotar aquele monstro e aquele monstro ali? Não, só uma pergunta. Mas será que você teria capacidade de conseguir um contrato com algum tipo de demônio? Eu não sei, porque assim, o Chainsaw Man aqui, ele conseguiu com a Pochita, né? E eu, como que eu vou conseguir? Eu não tenho nada, eu só tenho meio que uma machada de diamante. Eu não sei se isso aqui vai ser o suficiente, né? Mas tudo bem, né? Tudo bem, ó. Vamos indo lá aqui, que eu acho que é a melhor coisa que a gente faz aqui, ó. Enquanto isso, ó, Chainsaw Man, vem comigo aqui, meu parceiro, que eu sei que vai fazer meio que a boa aqui, tá bom? Eu não tenho nada. Ai! Meu Deus do céu, eu acho que eu acabei de ser atacado pelo demônio da bomba. Galera... Caraca, velho, eu tenho quase certeza... Toma cuidado! Tomar cuidado com tudo aqui! Ô, Makima, eu não... Makima... Por que você trouxe o Chainsaw Man, Makima? Olha como que ele é burro!
Por que ele não multiplicou os blocos, Makima? Meu Deus do céu, ele é meu muito Deus, ruim. Foi mal. Meu Deus do céu, galera, eu tô jogando com as mulas aqui, velho, pelo amor de Deus. Tá bom, vamos lá, galera, ó, eu preciso aqui multiplicar os meus itens aqui, né? Calma aí, deixa eu multiplicar eles aqui pra mim conseguir chegar lá no meio, ó. Ele conseguiu chegar, tá. Meu Deus do céu. Meu Deus do céu, é uma mula. Tá, Makima, é o seguinte, eu posso acabar com ele aqui e depois eu posso meio que ajudar a Power. Mas o que que eu vou ganhar, meio que se eu conseguir... Ai, ajuda! Que isso? Peraí, ah, esse aqui é fácil, esse aqui é o do Tomate, que o do Tomate eu consigo acabar com ele. Vai, isso também, acaba com a bomba! Meu Deus do céu! Ai, meu Deus do céu, cara. Pelo amor de Deus. Tá, ó, tá seguinte. Muito fácil. Tá. Ei, cuidado, vamos fazer o seguinte, eu vou te dar uma... O quê? Tá bom, eu vou te dar uma coisa que vai ajudar você no combate, meu parceiro. Vem cá. Tá bom, perfeito. Vem aqui comigo. Vou pegar uma peça aqui pra tu. Peraí, vamos trabalhar em conjunto aqui, gente. O Katana Man, ele é muito forte. Então, seguinte, você vai ser o cara que vai brigar mais com ele. Eu vou te dar meio que ajuda, fechou? Meio que na luta. E a Makima, ela consegue meio que socorrer a Power. Tipo, quebrar a parada ali e separar a Power. Pode ser? Funções dadas aqui? Não, você aceita? Então tá, eu vou ir na mão. Não, pera aqui, ó. Pega essa daqui. Tá bom, beleza. Eu não sei usar isso aqui não, hein, minha filha. Pelo amor de Deus, mas toma aqui, ó. Eu nunca... É, se bem que eu já servi. Então eu sei sim. Não se preocupe. Vamos lá, funções dadas aqui, galera. Vai, 3, 2, 1 e vamos lá, velho. Beleza. Toma! Já chamei na range aqui, meu parceiro. Já dei um tiraço aqui na fusa desse pilantra aqui, ó. Beleza. Toma. Toma, meu parceiro, toma. Vai, Makima. Meu Deus do céu, velho. Tô vendo que... A Makima não quer me obedecer, não quer me ajudar. Você não manda em mim. Não, mas eu tô pedindo sua ajuda, Makima, pelo amor de Deus. Calma. Nas missões você não ajuda o Denji, hein, o Chainsaw Man? Meu Deus do céu, eu só preciso da sua ajuda aqui também, né, minha filha? Beleza? Vai, Chainsaw Man. A gente junto a gente consegue aqui, meu parceiro. Vai. O ETzinho tá ajudando aqui também, pelo amor de Deus. Top. Não deu muito certo, velho. Tô indo. Vamos, Makima. Vou jogar uma granada, vou jogar um stun nele. Boa. Calma, vai, beleza. Ai, meu Deus do céu, vai explodir nós. Nossa. Beleza. Conseguimos, gente. Foi um trabalho meio confuso, mas conseguimos. Ó, e agora? Pera aí, você tá com a picareta. Vai lá, Makima. Boa. Finalmente, hein, Power? Finalmente aqui. Oi, peraí. O que é isso aqui? Eu ganhei uma... Pochita? Eu ganhei um Pochita? Por quê? Ué, mas se o Pochita tá aí, quem tá aqui? Significa que talvez isso aqui seja uma das partes do Pochita, não? Você não é completo Pochita, certo? É, exatamente. É verdade. Come ela, vamos ver o que vai dar. Comeu o Pochita? Não, vou comer. Tá bom então, né, galera? Vamos tentar então, né? Pochita, mil perdões aqui, não. Eu utilizar aqui pra cortar as coisas, tipo a motosserra aqui do Chainsaw Man, né? Mas tudo bem, né? Vamos lá, né? Calma aí, vai. 3, 2, 1 e Pochita! Eita! Ixi, ele tá na forma completa, rapaz. Ih, tá melhor que você, deixa. Vai embora. Não quero mais saber disso, não. Que é isso, gente? Pera aí, quer dizer que eu consegui a forma mais completa do Chainsaw Man? Eita. Ai, o quê? Pera aí, gente. Eu não sei usar motosserra. Meu Deus do céu, tá bom. Vai ter que ser um machado. Você seguindo o ritmo, você pega e fala... Mas eu não tenho o dan-dan-dan-dan-dan, entendeu? Eu não tenho o dan-dan-dan-dan, meu Deus do céu. Pelo amor de Deus, eu acho que eu não ganhei ainda. Meu Deus do céu. Toma. Beleza. Mano, o que é isso aqui, galera? Parece que eu... Tá cheio de monstro aqui da bomba. Ó, se bem que agora eu consigo tankar, hein? Meu Deus do céu, eu não tô vendo nada, mas eu consigo tankar, ó. Beleza, Tissomé, vamos jogar eles pra fora aqui, ó. Eles são fortes aqui, mas... Uf, a gente consegue junto. Tá bom. Ô, Makima, só uma pergunta assim. Você não tem uma motosserra aí pra mim me dar assim, não? Pra meio que me ajudar aqui, não, minha parceira? Porque, olha só... Você não precisa de poderes de motosserra, então? Não, é porque, tipo assim, eu preciso de uma motosserra pra ativar as outras, né, minha parceira? Aqui, ó, só pra me ver como que é aqui, ó. Não, entendi o que você quer dizer. Perfeito, agora sim tá todas ativadas aqui, meu parceiro. Tá bom, conseguimos, galera. O bloco concluído com sucesso, vamos se dizer assim, a primeira missão, né? Porque a primeira era resgatar aqui meio que a Power e também o Miauzinho, né? A gatinha dela aqui, o gatinho, não sei. É, simplesmente tá resgatada aqui. Agora, o objetivo maior é aumentar nossa ilha e também vencer o mais forte de todos, que é... Ai, o demônio da arma, velho. Você tem certeza, Makima, que com esse poder aqui que eu conquistei aqui, eu consigo meio que acabar com... Acho que sim. Com certeza que sim, rapaz. Ele tá fraco, ele não dá com...
Meu Deus, mas que bicho mula, velho. Não, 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 ele protegeu a gente, ele protegeu a gente. Eu vi aqui, ó. Beleza. Eu sou o melhor. Beleza, então vamos lá, galera. Vamos começar aqui, ó. Porque eu preciso, querendo ou não, meio que eu preciso ainda continuar. Que é isso? Pode vir com o quarto todo mundo. Pode vir com o quarto todo mundo. Toma, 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 cortei todas. Pera aí, Maquima, esse aqui sou eu, sou eu. Calma aí, Maquima. Meu Deus do céu. Calma aí, gente. Não, esse aí não, esse aí é amigo, esse aí é do bom. Calma aí, gente, Olha aqui, ó. Agora vocês podem me chamar de Chainsaw Boy aqui, Chainsaw Boy aqui, meu parceiro. Que eu que já tenho um meio, né? Então eu sou o garoto. Chainsaw Little Man. Quebrou errado. Quebrou errado aqui, gente. Calma aí. Tá, ó, mas agora essa ferramenta aqui. Agora que você é um poderoso demônio, Eu tava com fome, né? Não, mas tem sangue aqui, ó. A Maquima tá te oferecendo sangue faz 3 séculos aqui, ó. Aliás, a Maquima, olha só. Agora, se eu comer esse sangue também, eu acho que consigo me regenerar mais rápido, certo? Ai, tá. Sim, fica mais forte até. Perfeito, né? Que agora, galera, eu consigo meio que evoluir, na verdade, regenerar o meu corpo através meio que do... de sangue. Ô, Tessomé! Ué? Fica de cantinho aí. Ô, Maquima, dá ordem pra ele ficar de cantinho aí, por favor, ô, Maquima. Quebrou. Eu não respeito ninguém, eu não sigo ordem. Tá bom. Isso aí, fica aí, tá bom? É bom mesmo você ficar parado aí, rapaz. Maquima, vem cá. Tive uma ideia. Se a gente desse os materiais pra ele e você mandasse, né, na verdade, pra ele meio que fazer uma casa pra nós aqui com os materiais que nós deu. Exatamente. Ô, vai fazendo uma casa aí, vai, eu sempre. Aqui, ó, meu parceiro, aqui, ó, né? Já que ela é meio que a chefe aqui, né? Chefe mão de obra aí, entendeu? Então aqui, ó, tudo isso aqui pra você. Enquanto isso, eu cuido aqui, já que agora eu virei o mais forte aqui, entendeu? Eu cuido do resto aqui. Ai, eu vou morrer! Eu vou ajudar. Calma aí, é isso. Vai me ajudando aí, Maquima, porque eu morri sem querer aqui, Maquima. Sem querer, mas já tô voltando, tá? Não se preocupe, não. Beleza, regenerei de volta, tô de volta aqui, Maquima. Meu Deus do céu, peraí. Você conseguiu acabar com todos, ou Maquima? É óbvio, eu sou forte, rapaz. Eu mandei eles se jogarem aqui. Eles se jogarem aqui da nossa... Como que eu posso dizer? Do nosso espaço e eles se jogaram. Que papo é esse aí, Maquima, que eu não tô entendendo? Assim, como assim, você mandou eles? Como assim? Me explica isso aí, Maquima. É porque eu posso controlar o que eu quiser, entendeu? Que papinho é esse aí, Maquima? Pera aí, deixa eu ter uma conversa séria aqui. Deixa eu fazer uma porta pra nós aqui, ô Dotissomé. Fica um pouquinho pra fora aí, viu? Garotas não permitidos nesse local aqui agora, beleza? Ô Dotissomé. Pera aí. Mas tua mula. Pera aí, ô Dotissomé. Vamos conversar aqui, tá bom? Que papinho é essa aí? Quer dizer que ela também tem um demônio com ela, ô Dotissomé? Que é isso? Ué, sei lá, rapaz. Ué, pera aí, ela falou que ela tá controlando aqui os outros. Não tô sabendo desse negócio, não, rapaz. Que é isso? Como assim? Ué, mas ela é uma caçadora. Tá, não, isso eu sei, entendeu? Caçadora, né, de caçar porco, caçar, né, caçar... Oi, Maquima, calma aí, quero uma conversa aqui meio que, assim, conversa apenas para garotos aqui, né, que possuem o poder da motosserra aqui, ô Maquima, assim, né, coisa de construtor, assim, é né? É os famosos motoboy. Tô sabendo. Isso. Bom, galera, eu tô desconfiado aí, mas se vocês aí que assistem esse homem sabem de alguma coisa sobre a Maquima aí, comenta aí embaixo aí, fechou? Tá bom, ó, Maquima, vamos lá então, vamos resolver esse negócio aqui, tá bom? Já que a gente tá aqui meio que apenas no bloco, vocês me ajudaram aqui, me deram itens e me transformaram aqui meio que em um poderoso personagem aqui, eu vou ajudar vocês a derrotar meio que aquele ali que é o mais forte de todos, né, que é o demônio da arma. Então, vamos até lá, Maquima, porque você vai me dar as instruções aqui, já que, tipo assim, quando ele atacou lá, você que tava no local, então, você que sabe o que aconteceu. Se eu não tivesse morrido, né, Maquima? Calma aí, só um instante. A gente vai atacar ele, mas depois que eu voltar aqui do Void, tá bom? Meu Deus do céu, ó. Perfeito. Ó, vamos lá, Maquima. Boa. Você tem certeza que essa forma minha completa aqui eu consigo acabar com ele aí, ô Maquima? Você tem certeza? Tenho certeza absoluta. Confia nela, não. Tá, mas e se eu conseguir? E aí, o que eu vou ganhar de recompensa? Ué, o que você vai ganhar de recompensa? Você vai ganhar o mundo inteiro pra você governar, ué? Não, mas eu não quero governar nada, não, ué. Eu quero outra coisa. Não pode ser outra coisa, não?
beijinho. Que? Sai fora, pera aí, eu não queria isso não, não queria isso não. Calma lá, calma lá. Eu ia pedir pra mim que a galera se inscrever no canal e deixar o like, entendeu? Porque lá no desenho, lá no anime, você falou que eu poderia pedir qualquer coisa, né? Tipo, no caso dele, então, né? Então, você pode pedir qualquer coisa se você quiser. Ai, não, então perfeito. Então, vamos lá então, galera. Se eu conseguir ver esse bicho aqui, você se inscreve aí no canal e deixa o like, fechou? Então, vamos lá. Em 3, 2, 1 e... Ô, Tizomé, me ajuda aqui, Tizomé. Me ajuda aqui, Tizomé. Você ajuda, rapaz. Pelo amor de Deus. O bichão invocou o construtor lá mesmo. O Maquipa pediu. Ué, você mandou nele, o Maquipa, pelo amor de Deus. Vem cá logo, Denji. Faz alguma coisa da vida. Tá chegando, moço. Perfeito. Vem comigo aqui, ó. Vai. Já, você passou óleo na motosserra aí, meu parceiro. Vamos lá, acaba com ele. Vamos lá, acaba com ele aqui, meu parceiro. Acaba com o homem aqui, ó. Acaba com ele aqui, ó. Vem aqui, ô, não sou pilantra. Passa a motosserra nele. Toma, meu parceiro. Esse aqui que falou que era o mais forte de todos aqui, e tudo mais, que atacou, matou um bilhão de pessoas aqui, e um poderzão. Vai, rapaz, ó. Toma aqui, ó. Esse aqui é o poder do Jason Man, rapaz, ó. Toma. Poder do giro. Giro da motosserra, louco. Meu Deus do céu, o bicho não morre, ele é forte pra caramba! Beleza. Vai, vamos jogar na lava. Beleza, toma! Fácil. Conseguimos derrotar ele. Caraca! Ô, Makima, esse poder aqui que eu consegui meio que adquirir no Pochita aqui me deixou muito forte! Caraca! Interessante. Eu acho que você talvez esteja mais forte até que o Denji aqui mesmo. É, eu acho que é bem óbvio, né? Eu acho que eu tô com mais motosserra que ele aqui. Eu acho que eu tô na forma máxima dele aqui, não tô não? Talvez, assim, eu, ou então... Ou melhor, sai. Eu acho que sim. Olha, Denji, se você ficar continuando enchendo o saco, eu vou mandar ele quebrar a tua cara. É, calma lá, eu não trabalho pra você não, minha filha. Você só manda nele aí, tá bom? Você não manda em mim não aqui, meu parceiro. Tá maluco? Não manda em você? Não mando. Então pede pra criançada. Isso, fica aí, dona Makima. Ó, e a gente conseguiu ter uma casinha, entendeu? Ou seja, a gente fez meio que... conversa pra pessoas meio que verdes e pessoas que tem 4, 5 motosserra. Opa! Deixa o like, galera. Tipo, se inscrever agora. Olha aqui, você não tem motosserra. Se inscreve aí, galera. Agora pede pro Denji sair da casa. Ô, Denji, dá um pé daqui, ó, PC. Isso aí eu já ia pedir longe. Calma lá, cara. Certeza que eu não controlo você, rapaz? Meu Deus do céu, gente, esses dois aqui é meio confuso. Eu vou ficar com a Power aqui, que a Power é mais legal, tá, gente? Não, me perdoa aqui, viu? Mas eu vou ficar aqui que é mais legal, né? Ai, meu Deus do céu. Mas, gente, ó, pelo menos a gente conseguiu meio que trabalhar, né, pra eles. Mas, em troca, a gente conseguiu fazer com que eles consigam meio que... sei lá, construir nossa casa pra gente, né? Ou seja, eles trabalharam na nossa ilha de um bloco e a gente conseguiu poderes pra conseguir batalhar contra personagens poderosos, né? Então, acho que foi uma boa troca, né, Itezinho, assim, né? A gente tem um lar aqui, um doce lar ali pra gente viver agora e apenas um bloco sem precisar fazer nada. Agora a gente só precisa construir o resto, né? Tipo, fazer um zoológico, meio que, sei lá, fazer água infinita, essas coisas de apenas um bloco, fechou? Mas, galera, isso aí eu vou deixar pra uma próxima. Então, se vocês querem uma parte 2 de jogando aqui com Chainsaw Man em apenas um bloco, deixa muito like, se inscreve no canal e comenta aí quem que é o personagem mais legal que vocês acham do Chainsaw Man, fechou? Valeu, falou e fui! E algum tempo atrás, 3 elementais viviam no Minecraft. O elemental de fogo vivia em seus vulcões. Já o elemental de gelo vivia em suas cavernas gélidas. E havia também o elemental de raio. E um dia eles acabaram decidindo se enfrentarem em uma batalha. E essa batalha foi tão grande... que agora o Minecraft é apenas um bloco. Finalmente, sou o único sobrevivente dessa bagaça. Agora eu posso reconstruir este mundo inteiro do meu jeito. Oh, quem que você falou aí que você era o único elemental, cara? O melhor elemental de todos acabou de chegar através de um raio. Eu não creio que você sobreviveu. Não é possível. Eu pensei que eu tava sozinho nesse mundo. Ai, ai, ai. Claro que não, cara. Olha só. Nossa batalha foi tão épica que acabou sobrando apenas um bloco aqui, né? E eu vou reconstruir aqui meio que o mundo do jeito que eu quero. Meio que com eletricidade pra todo mundo. Na verdade, você terá que passar primeiro por cima de mim pra você fazer isso. Porque o mundo inteiro será feito de fogo e lava. Que fogo e lava, cara? Presta atenção aqui. Eu vou te mostrar. Ó, se eu quiser aqui, eu posso fazer uma área totalmente elétrica aqui, ó. Que vai acabar com você aqui com tranquilidade.
verdade. Vem aqui, esse lado aqui é meu, esse lado aqui é meu. Eu vou reconstruir literalmente do jeito que eu quero o meu cantinho. Este lado será meu e eu irei reconstruir da forma que achar necessário. Cara, que isso, velho? O bloco de magma? Meu Deus, que bloco feio. Ó, peraí, vamos fazer a seguinte coisa então. Pelo menos, eu e você fomos os únicos sobreviventes. Pelo menos aquele gelinho, né? Que você coloca no copo pra tomar um refri legal. Ele não apareceu, pelo menos, né? Ai, ai, graças a Deus. Ainda bem. Estamos livres daquele incompetente que só atrapalha. Pra que água? Pra que aquele monte de gelo? Peraí, calma aí, eu sou de raio, isso... Ah, cheguei! Ah, era só o que faltava! Ah, sério que você tá vivo? Não é possível. Cara, eu vi que o tempo mudou e tudo mais, significa que ia chover e você apareceu, cara. Peraí, você não virou, Ai, eu achei que você tinha acabado com ele, cara. Sei lá, transformado ele em fumaça. Em vapor. Ele deveria ter virado vapor, deveria. Mas o que foi que aconteceu? Como você sobreviveu àquele meu ataque exuberante, extravagante? Ah, tá, eu achei que você tinha morrido. Tá, vamos lá, todo mundo concorda que eu sou mais forte de todos, então eu sou o líder, né? Ai, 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 vamos fazer a seguinte coisa aqui, vamos aumentar o nosso bloco. Eu vou continuar construindo o meu lado e espero que ninguém passe dessa linha pra cá. Este mundo ainda será completamente dominado por mim. Não, você sabe que tipo assim, ó, pra meio que ter aqui o fogo, precisa ter meio que eletricidade. Eletricidade é muito mais forte, então a gente vai reconstruir aqui o bloco do jeito que eu quero, eu acho que é melhor aqui, ó. Isso. Vocês trabalhando pra mim, esse é o mundo perfeito. Não. Aí você tá de sacanagem com a minha cara. Isso não pode existir. Eu tenho que ser o líder. Sabe por quê? Sem fogo não existe terra. E sem terra não existe mundo. Que, pelo amor de Deus, cara. Todo mundo concorda que pelo menos a aguinha aí não... Nossa! As pessoas precisam de mim pra sobreviver. Agora já é você. Ninguém precisa. Claro que não, cara. Não é que eu preciso de você aqui. Eu não preciso nem tomar água. Eu sou feito aqui de eletricidade pura, entendeu, rapaz? Olha aqui, ó. Eu vou te mostrar, tá bom? Olha só, o meu poder aqui é muito mais legal. Eu consigo até mesmo criar aqui uma nuvem de tempestade. Tá vendo só, cara? Tá vendo? Eu não preciso da água, não, rapaz. Eu acho meio desnecessário você fazer isso. Até porque meus poderes são muito mais interessantes que o seu. Tá bom, vai, senta lá, ó, que negócio de mais interessante o quê, meu parceiro? Eu nem te mostrei ainda o meu poder, mas... Olha o meu poder! Ah, é? Meu Deus, o que é isso? Tá, é fortinho, mas aí que tá, cara, acontece que é a seguinte coisa, você é de fogo e tudo mais, mas eu não sei se você percebeu aqui, mas como eu sou de raio, eu não tomo poder meio que de fogo, não tomo dano de fogo, ou seja, pra mim você é fraco, é isso. Ai, mas olha, eu vou falar pra você, é porque eu não usei o meu melhor poder, entendeu? Somente por isso. Ok, Você não tá tentando meio que transformar até o bloco infinito aqui em do seu, né? Seria isso, essa é a ideia, entendeu? É isso que eu estou tentando fazer. Tá, eu vou reconstruir o meu lado aqui, eu vou provar aqui pra todo mundo que o elemento raio é mais poderoso do que o elemento de gelo e também o elemento de magma, galera. Perfeito, aqui ó, eu vou mostrar que eu sou mais poderoso do que eles. Mas deixa eu te falar uma coisa, Paulinho. Você sabia? Você tem noção na sua cabeça que o elemento raio é derivado do elemento fogo? Claro que sim, cara. Mas aí nem você não é ninguém. É, sim, mas é que tá. É que eu não preciso mais de você, entendeu? Então é por isso que o raio prevalece. Beleza. Ok. Vou aumentar o meu ladinho aqui, ó. Vamos fazer a seguinte coisa, então. O campeonato. Aquele que conseguir fazer o lado mais legal vence, ok? Combinado. O meu vai ganhar muito fácil. Você com gelo e água? Cara, você faz foguinho. Ah, para. Você sabe que com fogo ele consegue te derreter e eu com raio eu também consigo te derreter, né? Então... Não importa o que aconteça, ninguém perguntou nada. Tá bom, gelinho, vai lá, vai, faz o seu lado aí. Eu vou te provar que eu sou mais legal. Tá legal, gente. Cada um terminou de fazer o seu reino. E agora a gente vai classificar os reinos pra ver qual é o mais legal, né? Lembrando que o meu, eu não tive muita criatividade e também não tinha muito bloco legal aqui de eletricidade. Então eu fiz só meio que uma casinha aqui, meio que normalzinha pra mim conseguir viver. Mas, aí que tá, gente. Como eu sou muito poderoso, eu fiz uma área aqui, ó, meio que na frente. E essa área na frente eu posso deixar sempre aqui, ó, eletricutada. Ou seja, eu sou o único que pode entrar e sair aqui sem tomar dano. Essa é a minha estratégia, tá bom? Foguinho, senhor Magma. Seguinte, agora é o seu lado, o seu reino aí, né?
Bom, eu percebi que o seu é uma espelunca, um lugar realmente inóspito para a vida e realmente não quero entrar na sua casa. Porém, a minha é completamente diferenciada. Como você pode ver, a entrada já é ardente como o fogo do amor. Exatamente, mas como que uma pessoa normal vai entrar aqui, cara? Vai, ô, Gelin, entra aqui, vai, vamos ver. Não dá. Nossa, tá vendo? Péssimo. Tá vendo só? Mas ele é um inútil, então não tem problema. Inútil é você, querido. Cala a boca. Você não foi convidado pra minha respeito. Eu vou classificar aqui, porque a galera tem que dar uma votação aqui. Que é isso, rapaz? Tem uma armadilha aqui de lava. Como você ousa chamar a minha piscina de lava hidratante que hidrata a minha pele de armadilha? Isso aqui é uma piscinona de lava onde eu posso muito bem nadar. Meu Deus do céu, cara, isso aqui é na onde você faz suas necessidades aqui também? Deus me livre, cara. Também. Eu tava. Vamos passar daqui, tô indo embora. Tá, vamos sair logo daqui, velho, pelo amor de Deus. Tá, cadê, Zeide? Deixa eu ver esse negócio aí. Seja bem-vindo à minha. É, lembrando aqui, o gelo é mais fácil de manipulação aqui de blocos, entendeu? Então, que isso, cara? Você tem um, você fez um reino? É, tem um baúzinho aqui embaixo, pode subir. Que lugar desconfortável. Não te perguntei, né? Aqui tem meus soldados, o Jorjão e o Carlão. Droga, ele tem soldados. Eu não pensei em soldados. Eu não pensei em soldados. E aqui traz... Calma aí, não termina. Aqui traz um alvo pra eles treinarem pra atacar vocês dois, tá? Deixando bem claro. Tá, calma, calma. E aqui, pera aí, ainda você tem um local de você ver, tipo, vigiar a gente aqui ainda? Exatamente, tanto pra vigiar quanto pra atacar. Fiquem tomando cuidado. Tá, né? Temos que concordar que realmente a base dele foi mais forte aqui, aparentemente. Mas aí que tá! A gente vai ter que ver aqui qual que é o elemental mais poderoso aqui agora, entendeu? Oh, como você ousa estragar aqui o meu local, cara? Você tá... Em minha defesa... Fica paralisado aí, fica paralisado aí, isso, caia lentamente, caia lentamente aí, meu parceiro, lentamente aqui, entendeu? É, e o melhor de tudo, eu ainda consigo colocar aqui, ó, uma nuvem de tempestade poderosa e colocar meio que uma zona aqui elétrica, ou seja, eu tô protegido. Porém só na sua base, porque na minha isso jamais vai funcionar. Ai, velho, que fi... Oh! Que isso? O cara tá te atacando! Desce aqui, ó! Meu Deus do Como céu! Como você se atreve? Desce. Ah, cala a boca aí, ô foguinho! Que isso? Tá tudo bem. Então vamos decidir essa parada aqui, gente, ó. Tá, eu concordo que, em teoria, a arquitetura aqui e tudo mais, o gelo saiu vencedor aqui. Eu acho que a minha foi a péssima aqui, uma péssima escolha. Mas que é isso? Vocês já estão atacando um ao outro? Viu como o dia é muito pegou esse fogo aqui dentro. Meu Deus do céu. E sabe o que é o pior? Você vai molhar a minha cara. Cara, você sabe que eu posso ficar mais forte se eu meio que jogar eletricidade aqui no... É só água, eu fazer, né? Isso aqui, ó. Pronto. Meu Deus do céu. Oh, salva o homem de fogo aqui, rapaz. Pelo amor de Deus. Precisava respirar. Meu Deus. Nossa, não é você o poderoso? Como você se atreveu a fazer isso na minha base? Meu Deus do céu. Tá bom, gente. Olha só. E esse foguinho, bichuruca? Eu acho que é melhor vocês saírem aqui, porque senão eu vou ter que chamar o meu mascote aqui pra atacar vocês, entendeu? E o meu mascote, normalmente, ele não se dá muito bem aqui com outros elementos. Tá vendo só? Mas não é só você que tem um mascote, meu queridão, porque eu também tenho um mascote. Que isso? Você tem um homem de fogo, meu Deus do céu. Exatamente. Mascote de raio, acabe com o homem de fogo. Ah, mascote de gelo. Que isso? O cara tem uma... Meu Deus do céu. Mascote de eletricidade. Vai, acaba com esse homem de fogo aqui, rapaz. Pelo amor de Deus. Cara, o Magma, pega ele. O cara tá invadindo o meu território. Vou paralisar ele aqui, ó. E vou tacar choque. Que isso? Como ele pode fazer isso? Meu Deus, calma. Ele se revoltou contra mim. Meu Deus do céu. Não consegue controlar nem o próprio mascote. Ah, é porque... Ai, que decepcionante. Esse aqui não é meu mascote, não, cara. Eu acho que... Eu acabei utilizando tanto poder de eletricidade que apareceu um cachorro, um lobo elétrico, mano. E aí que tá, o meu mascote, na verdade, é uma pantera aqui, entendeu? Uma pantera aqui, olha só a diferença, ó. 3, 2, 1 e... Pantera! Ataque esse lobo! E ela errou. Ai, ai, que fraquinho. Calma, eu vou acabar com ela mostrando que eu tenho aqui, ó. Eu te ajudo. E o poder mais forte, tá vendo, meu parceiro? Quer saber uma coisa? Esse negócio aqui tá me chateando, velho. É hora de ativar aqui a minha forma mais poderosa aqui, entendeu? Aqui, ó, eletricidade em volta do meu corpo aqui, ó. Me deixando muito mais forte. Tá, estão prontos? Preparados?
Preparadíssimo. Beleza, tô super carregado aqui agora. Estou a fim de testar o meu poder e mostrar como a eletricidade é mais poderosa do que todos os outros elementos. Rapaz, duvido muito, mas vamos ver. Tudo bem então, cara. Ai, caraca, não, onde que eu posso soltar isso aqui? Eu tô com medo de soltar isso aqui e acabar destruindo os seus reinos. E aí a gente acaba entrando em briga de novo, né? Então solta no seu reino. Ai, tudo bem então, vai ser no meu reino mesmo, não tem problema, já que ele foi o pior de todos. Olhe para os céus e contemple o poder da eletricidade. Ai, beleza. 3, 2, 1 e... Poder da eletricidade! Eita! Toma! E o meu reino ainda ficou intacto. Caraca, até que eu fiz um reino resistente aqui, né? Mas eu provei pra vocês o meu verdadeiro nível de poder. Não gostei desse seu poder. Achei que você está exagerando demais, sem necessidade. Que sem necessidade, cara? Eu preciso mostrar aqui que se vocês acabarem construindo o reino de vocês do jeito que eu não quero aqui, a gente vai entrar em briga de novo, entendeu? Então a gente vai ter que brigar de novo, porque eu preciso mostrar o meu poder. Tudo bem. Mostro, vai. Pode mostrar, pode... No caso, no reino do... No reino do... Tu ouses lá no meu reino, pra você ver. E eu acho que tá desafiando você, cara. Você tá falando comigo? Ah, é? Que isso? Que? Ele fez barreira de gelo. Você fez uma... Barreira de gelo! Mano, que isso, velho? Esse cara do gelo é bem estranhinho, velho. Tá maluco? Ok. Tá, cara, olha só. Fica na sua aí, porque senão você vai acabar entrando em confusão aqui comigo também. O poderoso reino da eletricidade. Ok, meu parceiro? Tá. Fica parado! Vai, cara, acerta aí, vai. Tá difícil? Cadê o do foguinho? Obrigado, foguinho. Eu estou recarregando minhas energias. Ai, caraca! Que isso? Tive que utilizar o poder do raio aqui para me teleportar até aqui. Nossa, incrível, te acertei o raio, né? Acertei o raio. Tudo bem. Vai, sai daí, vai, infeliz. Tudo bem, cara. Lembre-se que eu não tinha atacado o seu reino, mas... E ousar, você vai ver. Eu acho que você pediu aqui para o seu reino, o reino congelado, ser atacado pelo reino poderoso. Toma! Corre, eletricidade! Você destruiu o meu reino, como se atreveu? Eu acho que nunca a gente vai entrar em conclusão aqui, tá bom? É isso que eu estou pra dizer aqui, entendeu? O reino da eletricidade nunca vai aceitar aqui, ó. O reino meio que do gelo. Que é isso, Fê? Você fez um gelinhos aqui? Eu coloco no copo e tomo uma aguinha, meu parceiro. Eu não quero saber, entendeu? É isso, galera. Comenta aqui embaixo qual que é o poder mais forte de elemento que vocês acharam. E qual foi o reino mais irado que vocês entrariam, fechou? Não esquece, deixa muito like, se inscreve no canal, um forte abraço e até o próximo vídeo. Fui!